Finalmente, a Câmara Municipal conseguiu chegar a um entendimento. Os vereadores da oposição conseguiram colocar o orçamento para ser votado em segunda votação e cederam ao presidente Jório Nogueira, colocando a votação dos vetos do prefeito Francisco José Júnior, bem como a apreciação, também em segunda votação, das mudanças na lei orgânica. Agora, a Câmara vai finalmente entrar em recesso. Recesso de uma legislatura que não vai deixar saudades por conta de um desgaste extremo, principalmente no biênio comandado pelo presidente Jório Nogueira. A Câmara, a partir de janeiro, se iniciará num novo tempo, um tempo de esperanças de um parlamento mais independente.